Olá pessoal, boa Olá. tarde. Sejam muito bem-vindos. É... Eu me chamo Aline, atuo na área de carreiras da sua instituição de ensino. Estamos muito felizes de estar aqui comemorando o dia do estagiário com todos vocês. Bom, em parceria com a Academia do Universitário, nós preparamos um dia inteirinho com quatro lives, com muita dica, reflexão, orientação. Então, fica ligado aí, anota tudo, participa. E, é, inclusive, a gente tem a hashtag é, O ano ainda não acabou, Dia do Estagiário. Você pode printar aqui as palestras, publicar nas suas redes sociais, marcar a sua instituição de ensino. E para a gente não perder mais tempo, eu vou chamar aqui o Diego, que é CEO da Academia do Universitário e Top Voice mais novo do mundo. É com você, Diego. Obrigadão, Aline. Feliz demais por essa segunda live. E dessa vez a gente está aqui com o João. João Branco, ele é CEO do McDonald's e tem uma bagagem incrível, ele também se tornou recentemente colunista da Forbes, estou admirando demais lá os artigos que estão saindo. E para a gente começar, né, agora a gente vai falar sobre metas, então tem uma parte bem legal que o João preparou sobre autoconhecimento, aqui a gente vai bater na pauta. Vão fazendo suas perguntas, que a gente vai pensando aqui, no final a gente vai setar um tempo para poder responder todas. A gente vai seguir a pauta, mas antes de tudo, João, brigadão pelo teu tempo e fala um pouquinho mais sobre você, quem é o João, o que você faz para a galera entender. Olá, pessoal. Muito bom estar com vocês aqui hoje. Legal, a gente está comemorando o Dia do Estagiário com, com uma galera que está aqui empenhada em querer aprender, se desenvolver e saber mais sobre as coisas. Eu também já fui estagiário. E deixa eu falar um pouquinho mais sobre a minha experiência, falar um pouquinho para vocês sobre é, como a gente pode pensar na nossa carreira. Eu comecei a minha carreira há mais de 20 anos, meu primeiro emprego foi como estagiário numa área de previdência privada de uma empresa farmacêutica, depois eu consegui mudar para marketing, eu fui trabalhando em várias categorias diferentes de produto. É, a pergunta aqui do Diego, eu sou paulistano, sou casado, sou pai de um menininho de 8 anos e uma menininha de 5 anos, Sou formado em administração e trabalho então hoje no marketing do McDonald's. Estou à frente do marketing do Mac, que eu imagino que todos vocês conheçam. não é mesmo, Diego? Incrível. É o seguinte, galera, é legal porque todas as pessoas que a gente trouxe até aqui, até então, já foram estagiárias. Então observem isso e para vocês entenderem o potencial que vocês têm em mãos. Seguinte, João, fala um pouquinho mais para a gente. Sobre como essa galera aqui pode ser uma boa, bons planejadores, né? Sejam no dia a dia, assim, do trabalho, mas eu sei que você tem uma parte muito legal para a gente conseguir explorar de carreira, né? Assim como ser um bom planejador da carreira, para onde você vai, para onde você vai caminhar. Então, manda brasa. Muito bom, gente. Eu acho que esse é um tema que me dá um gancho ótimo aqui para falar sobre planejamento de carreira e até mesmo sobre planejamento de vida, no fim das contas. Quero compartilhar aqui com vocês uns slides. Dá só um minutinho que eu vou conseguir compartilhar aqui com vocês. Aqui está. Isso, vamos colocar uma cena de alguém comendo um hambúrguer bem gostoso, agora na hora do almoço, né? Para a gente poder já dar aquela aguinha na boca. A primeira pergunta que eu queria fazer para vocês, quando a gente fala sobre planejamento de carreira, de vida, do seu trabalho, é essa daqui. Eu imagino que hoje a maior parte das pessoas que está me assistindo aqui está estudando ainda na faculdade, está se interessando em buscar o estágio, ou já está estagiando, ou já está naquela ansiedade por se formar e, e, e ser efetivado né? aquela busca é uma fase interessante aí da vida. E eu sei que nesse, nesse momento vocês estão sendo bombardeados por gente querendo inspirar vocês, para vocês virarem grandes pessoas, para vocês conquistarem coisas, para vocês avançarem rápido na carreira. Mas eu queria deixar uma pergunta muito, muito importante aqui para vocês, que fez diferença na minha vida: tá? Que é: para que você está estudando? Para que você está indo na faculdade? Para que você está indo nesse estágio? Para que você está fazendo o que você está fazendo hoje em dia? Talvez pareça meio óbvio essa pergunta, mas não é, tá? Como que você escolheu o curso que você vai fazer? Como que você escolheu o primeiro estágio que você está querendo fazer? Para que que você acorda cedo todo dia? Talvez na correria do dia a dia você começa a fazer isso porque você vê que tá todo mundo fazendo. Ou talvez você tenha uma resposta óbvia para me dar, falar João, sabe aí que eu tô fazendo? Cara, eu tô fazendo para ó sair distribuindo dinheiro o que eu quero é ganhar o meu primeiro salário eu quero ter minha independência financeira eu quero conquistar na vida o que eu quero é nadar no dinheiro é para isso que eu estou estudando ou talvez você já tenha pensado a respeito se fala assim pô eu tô, estou tô fazendo tudo isso porque no fundo eu quero um dia conquistar um cargo onde eu vou ter muito respeito onde as pessoas vão bater continência para mim talvez não literalmente onde o que eu falar vai ser implementado eu quero ter autoridade eu quero ter influência é isso que eu quero ou talvez você ache que o que você quer é alcançar uma posição onde você vai ter uma voz de destaque, aonde aonde você falar, você vai ser ouvida, você vai ser ouvido, vai ser admirado. Ou você pode pensar que, puxa, quer saber? Eu sei que se eu me formar, se eu tiver um emprego legal, eu vou ser uma pessoa desejada, aonde quer que eu for, as pessoas vão vão me olhar diferente, sabe? Vão, vão, vão olhar em mim, vão ter um, um açúcar diferente em mim ali, é isso que eu estou buscando. Ou talvez você queira ser uma pessoa que vai fazer a diferença na sua geração. Eu vou inventar alguma coisa que vai mudar o, o rumo das pessoas da minha geração, eu vou sair na capa das revistas, eu sou conhecido por isso. Ou você pode estar tá pensando, quer saber, João, na verdade eu quero arrumar um emprego logo, porque eu quero é me aposentar cedo, eu quero ficar trabalhando em casa de cueca, eu quero ficar na rede, eu quero ficar mexendo o pezinho na areia, na praia. É isso que eu quero. Eu não sei o que, que você quer. Mas você já parou para pensar para quê? Que você está estudando, para quê? No fundo, o que eu estou querendo te provocar a pensar é qual é a sua definição de sucesso. Quando eu estava na faculdade, nessa época que vocês estão aí, eu tinha conversas com o pessoal da minha sala, de falar assim, e aí, hein? daqui a cinco anos, aonde você vai querer estar? Tá? E daqui a dez anos, o que você vai querer da vida? Nessas conversas e nas nossas referências, nas comparações que a gente acaba fazendo, sem ter que comparar, mas a gente acaba fazendo, a gente acaba definindo para a gente mesmo o que é sucesso. O que, que vai te dar a sensação de realização, de você achar que você chegou lá. E nessa fase que vocês estão passando, isso pesa muito, porque a gente acaba trabalhando totalmente alinhado por esse padrão do que é o sucesso para a gente. Essa definição aí de sucesso é o que vai fazer você, no começo, decidir. Se você aceita ou não aceita uma vaga, se você quer ou não quer trabalhar naquele tipo de empresa. Então muito, muito cuidado, gente. Eu quero deixar essa dica para vocês. Porque o que você define como sucesso acaba dirigindo o seu dia a dia. Se você define o que é sucesso baseado nas comparações, eu vou querer ser a pessoa da minha sala que vai virar gerente mais novo, vai virar diretor mais novo, vai ser dono de uma empresa mais novo, vai atingir o meu primeiro milhão mais novo. Se isso é o que é sucesso para você, Talvez você vai tomar decisões que daqui a muitos, muitos anos você vai falar: puxa, será que era isso que eu tinha que ter feito? Por que eu fiquei me comparando tanto? Por que eu fiquei me cobrando tanto para ser melhor do que alguém? Eu tenho o meu jeito, eu tenho o meu estilo, eu tenho as minhas características, as minhas habilidades e eu tenho o meu propósito de vida, eu tenho a minha missão, eu tenho aquilo que eu entendo que é o que eu devo fazer. Então, cuidado com essa definição. E enquanto você vai pensando aí qual é a sua definição, já contei um pouco para vocês de mim, e esse aqui sou eu hoje, é uma foto recente. Mas esse aqui também sou eu quando eu tinha a idade de vocês. Olha aí, essa foto, esse, esse, essa data que está aí, não é que eu estou fichado na polícia, não. Isso aí foi em 1998. Eu, com. Tinha acabado de fazer ali, ó, 17, 18 anos, passei na faculdade, tava careca, fiz administração, e. Sou eu, mais ou menos na idade de vocês. Você vê que muita coisa mudou, né? Eu não sei o que aconteceu aí que parece que minha sobrancelha perdeu um pouco de pelo, agora eu tô mais grisalho, né? Eu tô mais enrugadinho também. E a verdade é que o tempo passa para todos nós. Essa, essas fotos aí tem quase, né, um, muitos anos aí de diferença e o tempo ele passou muito rápido. Hoje eu olho e falo: "Nossa, antes eu era esse, ontem eu era esse menino que tá aí". O tempo vai passar muito rápido para vocês também. E esse menino que está aí, ele conseguiu o seu primeiro emprego no segundo ano da faculdade. E eu lembro no processo que eu estava buscando emprego na minha vida, e o primeiro lugar para onde eu mandei o meu currículo, que na verdade era um, um arquivo totalmente pelado, né? O meu currículo ele não tinha quase nada, foi para uma consultoria de RH chamada Hewitt. Ele tem esse logo aí, é uma empresa que existe até hoje. E essa empresa, na verdade, eu queria trabalhar em marketing, mas como não tinha vagas de marketing no mural, na época tinha mural da faculdade, eu fui mandando currículo para todas as vagas que tinha lá. E essa foi a primeira empresa que recebeu meu currículo. E aí eles receberam o meu currículo e gentilmente me mandaram uma carta respondendo. Uma carta, gente, já existiu isso na vida, uma carta, lá em maio de 99, me respondendo, e eles escreveram isso daí. Eu guardo essa carta até hoje. Caro João, eu vou até dar um vou até replicar aqui o um pedacinho. Nossas necessidades não são as que melhor aproveitam todas as suas qualidades e potencial. Olha que coisa. Eu tomei um pé na bunda, fui dispensado por essa empresa logo no comecinho da minha carreira. Ainda não tinha trabalhado, não tinha experiência e foi assim que eles acharam uma forma muito elegante de me dispensar. E, e obviamente, talvez eles não queriam uma pessoa tão jovem, não queriam uma pessoa desse curso, não queriam uma pessoa sem experiência, mas eu já, eu já passei, assim como vocês estão passando agora, de bater em muitas portas, esperando que uma delas se abra. Né? E, e, e é engraçado que a primeira delas que se abriu para mim foi para ser estagiário na área de previdência privada. Previdência privada, gente, é a área que cuida da aposentadoria dos funcionários numa empresa farmacêutica chamada Novartis. E a descrição de cargo do meu primeiro emprego era essa aqui, ó. Eu imprimia milhares de comprovantes de pagamentos, dobrava, envelopava e postava manualmente. Eu mandava cartas, com se fosse o um extrato, para funcionários e aposentados da empresa, sobre quanto eles tinham de depósito lá naquele fundo de aposentadoria da empresa. Então, eu imprimia um montão, milhares e milhares, ficava lá dobrando, selando, colando. Envelopando, enviando, etiquetando, essa era a parte do meu trabalho. Eu atendia idosos aposentados, imagina o dia inteiro atendendo lá, velhinhos, querendo saber como é que estava a sua aposentadoria, o seu, o seu dinheirinho estava se rendendo ou não. Eu mantia o cadastro dos aposentados atualizados. Sempre tem um aposentado que se separou, que precisava cadastrar, precisava descontar a pensão alimentícia direto da, do fundo de, de aposentadoria da empresa. Eu ficava fazendo esse atendimento. Eu tirava xerox de tudo, na né, época a gente fazia muito isso. E eu colocava água nas plantas do departamento, gente. Isso era parte do meu trabalho. Eu sei que hoje em dia a gente fala: não, eu quero um estádio, eu quero que seja uma função estratégica. Vira e mexe, eu recebo aqui alguém que está participando do processo de seleção do MEC. Eu quero fazer algo estratégico. E no fundo, no fundo, a gente sabe que num primeiro emprego a gente começa aprendendo. Esse é o objetivo. E eu comecei aprendendo até fazendo esse tipo de coisa que Hoje em dia não tem mais estagiário que faz essas coisas e não, não, não foi nenhum problema para mim. Eu gostei muito do meu primeiro emprego lá na época, mas eu comecei fazendo coisas básicas aprendendo, gente, a ter um chefe, aprendendo a fazer planilha, aprendendo a mexer no office, aprendendo a falar inglês melhor, espanhol, aprendendo como é o mundo de, de, de grandes empresas, né? E esse emprego eu fui contratado, assim, então foi a minha, o meu primeiro estágio, foi na Novartis, eu trabalhei lá depois, gente, quase cinco anos. Eu tive chefes ótimos, tive colegas de trabalho que me ensinaram muito e eu cresci rápido lá. Eu fui efetivado depois lá, virei analista de planejamento financeiro, fui para finanças, fiquei mais perto de marketing, e aí ao ficar mais perto de marketing, eu confirmei que eu queria mesmo trabalhar em marketing, e só depois que eu me formei, uma, uma empresa decidiu me dar uma chance de trabalhar em marketing, e essa empresa foi a P&G. E como eu estava vindo do mercado farmacêutico, o que eles fizeram foi me dar um remédio. Então já que você está vindo do, do mercado farmacêutico, toma aí. Seu primeiro produto para você cuidar como marqueteiro vai ser um regulador intestinal. Esse foi o meu primeiro emprego. Eu trabalhei com metamucil, depois trabalhei com creme de assadura, olha que, que evolução. Fui para hipogloss, depois com remédio para gripe, depois com absorvente feminino e com escova de dente. Fiquei sete anos na P&G. Aí comecei a trabalhar com produtos mais gostosos, fui para Ferreiro trabalhar com marketing desses produtos aqui, deliciosos. Fiquei lá cinco anos, até que finalmente surgiu a proposta de vir trabalhar aqui no MEC onde eu estou há sete anos fazendo coisas deliciosas, cuidando de marketing de batatinha, de hambúrguer, de sorvete e é muito gostoso trabalhar aqui. Aqui eu alcancei a função de diretor de marketing, hoje estou tá à frente de um departamento grande, de um orçamento grande e fazendo muita diferença na vida de muita gente. Que é para isso que eu acho que eu estou aqui. E é por isso que muita gente me conhece como João do Mac, eu faço muita coisa aqui. Se você não me conhece, me segue lá nas redes sociais, no LinkedIn, no Instagram. Vou ficar super feliz de manter contato com vocês, tá? Agora, aqui no Mac, a gente faz muita coisa legal. A gente faz campanhas divertidas. A gente abriu o Mac 1000, E eu brinco que o meu trabalho aqui é fazer com que o Mac tenha cada vez mais fila, né? Mas mais do que vender hambúrguer, batatinha, refrigerante, gente, aquela pergunta que eu falei para vocês do para que que você tá estudando, ela não sai da minha mente até hoje. E aqui no Mac a gente também faz isso para o nosso negócio. Para que a gente existe? Aqui no negócio, a gente entendeu que quando a gente vai analisar o cérebro, o coração e o estômago dos nossos clientes, o papel que a gente cumpre na vida delas não é o de vender Big Mac, por exemplo, mas é o de entregar bons momentos para os nossos clientes. É para isso que a gente, como empresa, existe. E isso tem um total vínculo com a razão de eu. Ter estudado e querer estar aqui. Porque, ao gerar bons momentos para 2 milhões de clientes por dia, que é o que a gente faz aqui, através de 50 mil funcionários, que é o grupo de gente que trabalha com a gente, a gente muda a vida de muita gente. Não mudo completamente, mas eu mudo alguns minutinhos da vida de muita gente. E eu descobri que foi para isso que eu estudei. Foi para isso que eu quis trabalhar. Tem alguns casezinhos aqui para relembrar vocês de coisas legais que a gente fez. Mas eu queria me focar nessa, nessa discussão né, sobre a sua vida e sobre a sua carreira. Se você fizer as contas, depois de muitos anos trabalhando, você vai perceber que a sua vida, a sua agenda, ela se divide pela metade. Metade do tempo você faz uma coisa e metade você faz outra. O que eu estou querendo dizer é que depois de tantos anos trabalhando, gente, hoje eu vejo, quando eu olho para trás, se eu tirar o tempo que eu gastei dormindo. Basicamente, metade das horas que eu passei acordado, eu passei trabalhando. E a outra metade das horas que eu passei acordado, eu passei fazendo todo o resto: meu transporte, estudo, comer, fazer algum esporte, namorar, lazer, compras. As minhas horas se dividem assim. Por isso é tão importante você ter uma visão clara do que você quer para o seu trabalho. Porque no fundo, no fundo, quando você está trabalhando, você não está só trabalhando, você está vivendo. É lá que você está gastando metade da sua vida. E se você não estiver fazendo algo que tenha a ver com o que você quer para a sua vida, para como você vai desfrutar esse presentão que Deus te deu chamado vida, você vai estar tá desperdiçando muita energia. Você vai estar tá desperdiçando muito tempo. E desperdiçando, de alguma forma, metade dessa sua vida. Eu gosto de usar como exemplo, quando eu falo dessa história, o LinkedIn. Não sei se vocês têm perfil na rede. A gente acabou de falar aí do Diego, que é Top Voice. Eu também tenho uma rede bem grande lá. Façam, se cadastrem, participem. Mas preste atenção de como as pessoas se posicionam. Né? O LinkedIn, você coloca o seu currículo. E é muito engraçado ver no currículo das pessoas, porque o currículo é o fruto do seu planejamento. Tudo aquilo que você foi planejando ao longo dos anos, você foi conquistando, você coloca no seu currículo. E o currículo das pessoas é basicamente um resumo que diz. De quanto em quanto tempo você foi promovido, quais foram as coisas que você conquistou, quais os cursos que você fez, quais as certificações que você fez, quais os idiomas você fala, que coisa boa você fala a seu respeito, que coisa boa os outros falam a seu respeito, que tem as recomendações lá. E, e currículo em inglês é resume, né? é o resumo. Você resume a sua carreira. eu acho muito louco pensar que o resumo da minha carreira, que é metade da minha vida, tem que ser algo aonde eu escreva lá que eu fui promovido muito rápido. Isso me condiciona a definir como sucesso ser promovido rápido, ter certificações, ter pessoas falando bem de mim sobre o meu trabalho, ter muitos projetos alcançados. Quando no fundo, no fundo, o resumo da nossa vida, na verdade, na verdade, vai ser definido por nós mesmos quando nós ficarmos velhinhos. Pense que um dia você vai ter 90 anos de idade, você vai ter 80 anos de idade e você vai olhar para trás e aí você vai fazer o seu resumo. Peraí, aí. Como é que eu vou resumir para mim mesmo como foi a minha vida? Como foi a minha carreira? Como eu trabalhei? É uma reflexão muito legal essa, gente. Por exemplo, tá? Se quando você ficar velhinho, velhinha, você fosse olhar para trás, qual tipo de profissional você gostaria de ter sido? Uma pessoa humilde, reconhecida por todas as pessoas ao seu redor, como uma pessoa que sempre foi pronta a ajudar e sensível ao próximo? Ou uma pessoa que ao longo de todos os anos da sua carreira foi gananciosa, ostentadora e individualista? Fala, nossa, João, que óbvio essa pergunta. É óbvio que eu quero ser uma pessoa que foi reconhecida como uma pessoa humilde, pronta para ajudar e sensível ao próximo. Mas e se eu te dissesse que, neste caso aqui, você tem que escolher entre essas duas figuras? A pessoa que é humilde, pronta a ajudar e sensível ao próximo, neste caso, é um Gari. Eu não estou falando que todo Gari é assim, tá? E a pessoa que é gananciosa, ostentadora, individualista, é um autoexecutivo ou uma pessoa que fundou um unicórnio e vendeu e ficou bilionário. Não estou falando também que todos os executivos e todos os, os empreendedores são assim de maneira nenhuma. Mas se você tivesse que escolher entre ser alguém que foi um gari a carreira inteira, mas se aposentou sendo reconhecido como uma pessoa humilde, pronta para ajudar acessível ao próximo e um auto executivo que chegou lá, que virou CEO, virou virou um, um, um fundador de um unicórnio, mas que vai ser reconhecido no fim da sua vida como uma pessoa com essas qualidades aqui, com essas características, ganancioso dentro do individualista. Qual você preferiria? Qual você preferiria? Estou um dilema aqui. Qual dos dois? É uma decisão difícil. Mas eu quero te incentivar hoje a tomar a melhor escolha para você. Porque isso vai definir como você planeja a sua carreira. É legal alcançar coisas? É muito legal. E se você se empenhar, se, você se estudar, tiver bons chefes, se você der o seu melhor, você vai chegar lá. Mas a forma como você vai chegar lá é muito importante. E talvez seja a coisa que mais vai resumir a sua carreira para você mesmo quando você ficar velhinho. Você certamente, lá nos 80, 90 anos, vai lembrar e ser lembrado muito mais pela forma como você tratou as pessoas, pelas marcas que você deixou nas pessoas com quem você lidou, os seus pares, os seus chefes, a sua equipe, os seus fornecedores, os seus clientes. Isso, essas marcas que você deixou na vida dessas pessoas, vai. Te ajudar a resumir a sua carreira para você mesmo, para quem estava ao seu redor, muito mais do que as suas conquistas, do que o nome do seu cargo, do que o tamanho da sua sala, do que quantos países você já visitou, em quantas capas de revista você saiu, tenho certeza. Essa é a provocação que eu queria deixar para vocês aqui. Não sonhe grande. Nossa, João, você está louco? Você está falando para não sonhar grande? Não sonhar grande? Como assim? Gente, não sonhe grande. A palavra grande, ela remete a coisas horizontais, a conquistas materiais e a coisas que vocês não vão levar com vocês o dia que a nossa vida se acabar. Eu não estou falando para você sonhar pequeno, não estou falando para você não ser ambicioso, mas vamos ambicionar a coisa certa. Sonhe alto, sonhe com coisas que têm profundidade, sonhe com sonhos do alto para você. Sonhe com coisas que têm relevância, que marcam as pessoas e que vão te preencher de significado e que vão te ajudar o dia que você for velhinha, velhinho, a lembrar de como você usou metade da sua vida, o que você fez nesse período e como valeu a pena ter se dedicado à coisa certa, da forma certa. Enfim, eu estou falando da busca por um propósito que virá com o tempo e estou falando para vocês aqui que eu. Sou vice-presidente de marketing do McDonald's do Brasil, mas isso não significa nada para mim. Eu não estou aqui para vender Big Mac, gente. Essa não é a razão de eu estar aqui. Eu vendo muito Big Mac e bato todas as metas junto com a minha equipe aqui. Mas eu estou aqui justamente porque, através do meu trabalho, eu sei que eu tenho a chance de ser útil para muita gente fazendo bem o que eu sei fazer. Tem muita gente por aí que precisa ter um momento gostoso em família comendo McDonald's. E eu posso ajudar. Tem muita gente que tem só 10 reais no bolso e precisa almoçar. E eu posso ajudar. Tem muita gente que precisa de um primeiro emprego. E eu posso ajudar com o que eu sei fazer bem. É para isso que eu estou aqui. É para isso que eu escolhi trabalhar aqui. E vocês? Para que, que vocês estão estudando? O que, que vocês querem na vida? Qual é o resumo que vocês querem fazer para suas carreiras? Aqui eu quero encerrar minha apresentação e voltar ao papo com o Diego deixando esse incentivo para vocês, para que vocês pensem nesse planejamento de vocês. Comecem já da forma certa, com o impulso certo, com a intenção certa. E vocês vão longe, gente. Vocês vão alto. Mas com algo que vai encher vocês de significado e de propósito desde o primeiro dia, que é algo que o dinheiro não compra, é o que as comparações não ajudam, mas é algo que vai valer muito a pena para vocês. Vou interromper aqui um compartilhamento. Aula demais. Incrível, João. A galera tá comentando aqui, tá se a reflexão. É, assim, é legal você ter falado também do sonho em alto, porque vai fazendo a galera pensar, porque a gente tem outros palestrantes de manhã, e comumente a gente acaba falando de sonho em grande, né? De sonhar grande, e você trouxe esse outro ponto, que aí a galera começa a ter um maior repertório e começar a fazer reflexões para poder seguir. É, a galera falou aqui que tem uma, tem uma pessoa que é atendente do MEC, que tá aqui assistindo a gente. maneira demais, muito maneiro. Vai jogar na tela, mandinha Tá. Quando a gente achar, a gente coloca. Seguinte, João, eu fiquei curioso, antes até de eu mergulhar na parte de zona de conforto, que a gente já botou aqui, é que para você chegar onde você chegou hoje, você teve esse planejamento, teve isso tudo. Só que eu caracterizo muito a, o sucesso. Determinado pela pessoa assim, através dos seus hábitos. E eu queria saber quais são os seus hábitos assim que você acredita que fizeram você chegar onde você está, sabe assim. O que que você faz no seu dia a dia? Como é que você lida com as coisas é, para poder chegar onde você está hoje? Muito bom, gente. Realmente, no fim, a sua jornada ela é muito impactada. Pela sua eficiência, pela sua produtividade, pela sua motivação, pelas suas conexões. E você ter hábitos, ou ter uma rotina, ou você ter a prioridade na sua agenda para fazer essas coisas bem feitas, vão te ajudar muito. Hábitos que me ajudaram a chegar onde eu estou. Eu sou uma pessoa muito curiosa e que está sempre buscando conhecer o que está acontecendo de novo no mundo. Falando mais praticamente no dia a dia, gente. Eu tenho o hábito frequente, eu sou um, um rato de redes sociais. Eu tenho vários perfis anônimos, eu entro em todas elas e fico tentando entender o que as pessoas estão fazendo, falando, gostando. E, e nos sites e nas redes sociais, onde eu mais consigo saber do que as pessoas estão se interessando, eu estou lá olhando. Eu tô o tempo todo olhando lá a abinha do What's Hot no, no YouTube, sabe? Que é os vídeos que estão crescendo. Estou olhando os top 10 do Netflix, estou olhando os trending topics do Twitter, estou olhando no Google Trends quais são as palavras mais pesquisadas do momento. Eu estou o tempo todo tentando, com curiosidade, entender o que as pessoas estão fazendo. Outro hábito que me ajuda muito: um hábito de ter conexões com pessoas legais. Pessoas que sabem mais do que eu em, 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 nos diversos assuntos. Eu, eu, eu sei muito pouco, gente. Essa é a verdade. Até hoje eu sei muito pouco. É, é um mundo de informações que nem para conhecer. Eu tenho o hábito frequente, muita gente chama isso de networking, né? Só que tem gente que acha que fazer networking é só, sei lá, ir lá, é, fazer um happy hour com alguém, fazer amigos. Eu, eu tiro muita informação disso. Então eu marco constantemente de tomar um café com gente que sabe mais do que eu sobre algum assunto. E, gente, é, é todo tipo de gente. Não é só gente mais velha do que eu. Tem gente bem mais nova do que eu que me dá aulas e aulas como se fosse uma aula particular num assunto que a gente conversa. Eu tenho um hábito frequente de fazer isso. Agora, um hábito que eu gosto muito e que eu queria recomendar para todos vocês, eu não adquiri ele faz muito tempo, não. Faz uns quatro anos que eu faço isso, mas me ajudou demais. Todo dia, antes de entrar no meu trabalho, todo dia, eu tenho 5 a 10 minutos. Eu sozinho comigo mesmo, que em geral acontece dentro do carro, na garagem de trabalho, e eu tenho um momento onde eu centralizo meus pensamentos, né? eu lembro para que, que eu estou vindo trabalhar, o que, que eu estou vindo fazer aqui e como eu gostaria de ser no meu dia. Né? Eu, eu começo o dia com a intenção certa. Eu faço a minha oração, faço o meu momento de meditação. Eu sou uma pessoa de fé. Vocês já entenderam aqui, né? E isso é um hábito que me ajudou muito, gente, a, a, ter, a, a aumentar a chance de eu terminar o meu dia achando que aquele dia valeu a pena. Então, esse é mais um hábito que eu gostaria de compartilhar com vocês. Tenho vários aqui, mas esses são, são três que eu gostaria de compartilhar. Sou fã. É legal você ter falado da meditação porque eu, eu medito desde. Eu comecei a meditar no estágio, tá? Para trazer contexto para a galera. Comecei a meditar no estágio porque a gente fazia coisa lá de medicina integrativa, consultório de programa de vida saudável. E aí lá dentro eu comecei a aprender vários hábitos relacionados à saúde para eu poder focar mais, para eu ter uma melhor performance no meu estágio. E de lá para cá eu não, nunca parei mais de meditar. Então, é legal, assim, eu sempre atrelo, é, eu, eu sou fã, assim, aí uma curiosidade minha de realmente entender hábitos de pessoas que chegaram. Então, por exemplo, ouvir os seus hábitos, eu acho incrível, e muito incrível para galera galera é, observar não só os hábitos de pessoas que vocês querem alcançar, mas até dos seus líderes, dos seus gestores, como é que eles fizeram, como é que eles lidam, assim, com o dia a dia, porque vocês podem aprender muito, muito, muito com eles. E, João, é... Sobre a zona de conforto, o que, que acontece? Qual é o meu sentimento? Assim, uh, os universitários vão, eles entram, se tornam estagiários, e às vezes eles se veem numa zona de conforto simplesmente pelo fato que eles, às vezes, têm medo de perguntar, têm medo de ser curioso, assim têm medo. Assim. Então, o que, que você pensa que a galera pode fazer? Para desbravar a sua zona de conforto, como é que você enxerga hoje também a sua visão frente aos jovens? Você vê que eles estão muito nessa zona ou não? Você está vendo os jovens cada vez mais desbravando o mercado. Como é que você enxerga a sua lente sobre isso? Gente, a zona de conforto, ela independe de idade, né? Na verdade, eu acho que assim, o nosso cérebro, ele, ele foi feito e ele, ele age de uma forma a economizar energia, né? Então... A gente tende a, a, a encontrar um lugar onde a gente se sente bem e a ficar lá. Ela é, uma, é, é, um, é um lugar gostoso, né? A gente economia energia, a gente se sente bem lá e a gente fica. E isso não quer dizer que você não possa ser bem sucedido se você não, não desbravar, tá? Você pode ser uma pessoa extremamente focada que se concentra numa área de atuação onde você se sente bem e seguir focado naquilo. E você vai chegar, você vai crescer, tá? Agora, você conseguir é, vencer medos e, e, e experimentar coisas novas te ajuda muito a abrir horizontes, né? Quando eu falo aqui para vocês sobre propósitos, sobre o que você quer para a vida, eu sei que essa é uma pergunta difícil de responder. Vou fazer um paralelo aqui. Imagina que você, você conheça uma criancinha, tá? De. Sei lá, seis aninhos de idade, sete aninhos de idade, aí um irmãozinho, um priminho, alguém da sua família. Imagina que essa criancinha nasceu com a habilidade para ser a melhor pianista do mundo. Essa criancinha, ela consegue, cara, tocar piano como nenhuma outra pessoa do universo. Só que essa criancinha nasceu numa casa de gente que não tem muita afinidade com música e que assim eles até são preocupados com o futuro dela e com o que ela vai fazer da vida então eles colocaram essa criança para fazer aulas de meditação e de reflexão e, e gastaram a infância inteira dessa criança colocando ela para pensar o que ela quer ser da vida mas ela nunca encostou num piano ela não faz ideia que ela tem essa habilidade provavelmente essa criança vai ser um adolescente um adulto que Vai ter muitas reflexões que foram feitas, mas ela não vai ter descoberto algo que ela gosta demais e que ela tem muita habilidade para fazer. Então, quando você se permite fazer coisas diferentes e. Cara, quer saber? Em vez de ficar aqui com mil reflexões, sabe o que eu vou fazer? Eu vou. Cara, eu vou fazer um curso de desenho, eu vou aprender uma língua nova, eu vou perguntar para o meu chefe se eu posso participar de um projeto que eu nunca trabalhei, eu vou é, ser curioso e, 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 e falar com uma pessoa que é totalmente diferente de mim. Quando a gente faz isso, a gente descobre os nossos talentos, os nossos dons, as nossas capacidades, aquilo que a gente gosta, as nossas afinidades. Aquela criança. E eu tento fazer isso com os meus filhos. Ela tem que ser exposta à maior quantidade de coisas diferentes possível para ela experimentar. Eu já tentei tocar piano, eu não tenho a menor habilidade, mas eu tentei. Já tentei tocar violão, eu já tentei fazer desenho, eu já tentei é, compor uma música, eu já tentei é, fazer coisas que são totalmente diferentes disso também, né? E eu descobri no universo das exatas algo onde eu tenho mais facilidade eu gosto mais. Mas eu já tentei apresentar em público para mais de mil pessoas. Eu já tentei é, fazer um esporte totalmente diferente. E eu vou descobrindo coisas. Então, a zona de conforto, ela te economiza energia e te coloca num lugar aonde você fica mais tranquilo. Mas sair da zona de conforto te permite ir além e você descobrir coisas sobre você mesmo que é inclusive onde pode estar a missão da sua vida, propósito da sua vida, é, e só que para descobrir isso você vai ter que sair dessa zona de conforto. Eu vejo pessoas que se sentem mais é, retraídas, outras que são mais exploradoras, e eu vejo que as que são mais exploradoras que se permitem claramente conseguem achar outras soluções para problemas, achar coisas que te dão mais satisfação e no fundo acabam achando que valeu a pena. De desbravar. Então eu deixo um forte incentivo para vocês, gente. Se permitam conhecer, desbravar, tenham essa iniciativa, tá? Levantem a mão, peçam, perguntem. Eu digo para os nossos estagiários que assim, eu não contrato e não espero que nenhum estagiário chegue sabendo tudo, mas eu com certeza espero que vocês queiram saber mais, que vocês tenham iniciativa. Essa talvez seja uma das principais atitudes que a gente espera de um estagiário. A gente não quer que você já seja um grande líder ou que você já saiba toda a estratégia, mas a gente quer que você tenha a iniciativa, que você queira saber mais. Eu adoro gente que fala: já estou sabendo fazer isso aqui bem feito, agora eu quero mais, agora eu quero mais, agora eu quero outra, agora eu quero experimentar, quero conhecer. Me ensina, me explica. Isso aí, gente, já é um excelente primeiro passo para vocês. E, João, como é que. Já não... Ah, tem uma pergunta do Thaís aqui? Vamos embora. João, e sua rotina? Como você organiza? Poderia descrever mais ou menos como, como você faz. Muito bom, gente. Bom, a né? rotina de um marqueteiro, a gente acha que marqueteiro só faz propaganda e coisa legal, mas na verdade, a gente, a rotina de um profissional de marketing é resolver problema o dia inteiro. Um monte de coisa chata, tá? É, eu preciso tentar é, entender por que, que um negócio não está vendendo. Preciso pensar como fazer para a gente resolver um problema de lucratividade. Preciso tentar entender algo que vá é, satisfazer melhor o consumidor depois precisa entender entender como a gente consegue apesar da limitação da tecnologia fazer uma coisa aí muito bem preciso convencer pessoas a fazer projetos nossos porque todo mundo precisa estar no mesmo barco é, preciso achar soluções numéricas até para problemas de precificação de aumento de custo então é uma rotina assim agora se eu fosse dizer de uma forma mais ampla, como é o meu dia, né? É, hoje, como o líder número um de um time de marketing da nossa organização, que é um timaço que a gente tem por aqui, o meu dia ele se divide em três tipos de coisas, tá? Ou eu estou fazendo algo que vai nos ajudar a vender mais agora, ou eu estou fazendo algo que vai me ajudar a vender mais daqui a um ano. Ou eu estou fazendo algo para criar conexões com pessoas. Como assim? Ou eu estou resolvendo o pepino do lançamento de produto de ontem que devia estar tá vendendo mais e não está vendendo, né? Estou falando do curto prazo. Ou eu estou pensando em como criar uma conexão emocional, fazendo campanhas, fazendo ações de marca, entrando em conversas que vão me ajudar a vender mais daqui a um ano. Ou eu estou criando conexões, que é falando com pessoas do meu time, meus pares, meus chefes, os nossos franqueados, nossos fornecedores, é, para que através dessas conexões eu consiga destravar os processos e liderar pessoas, influenciar pessoas. Porque, no fundo, o marketing, eu não produzo Big Mac, eu não faço a nossa propaganda, eu não, não imprimo a embalagem, é tudo. Outras pessoas que fazem, só que eu preciso coordenar isso, e isso passa por você ter uma habilidade humana de liderar a gente, que é parte da minha rotina. Então eu tenho, eu tenho que resolver problema, eu tenho que pensar em como criar conexão consumidora consumidor e eu tenho uma parte política importante no meu dia a dia que eu faço através de conexões. Eu tenho que motivar a minha equipe, eu tenho que ser sensível, eu tenho que conquistar aliados, eu tenho que é, sobrepor objeções de gente que não quer fazer, não quer lançar aquele produto que a gente vai lançar. Então, essa é mais ou menos aí a minha rotina numa visão maior. Incrível. Claramente, você tem 36 horas no dia, João, só, só, só não quer falar. Seguinte, é, antes da gente entrar na, nas perguntas, é, como é que você enxerga, João, isso tudo que você está falando assim é, atrelado a metas? como a galera pode melhor se basear para essas metas a, a meta do sonho grande do sonho grande não falou foneado do sonho alto é como, como a galera pode desmembrar isso e até uma, uma, uma pergunta assim é, os estagiários da McDonalds têm metas cara todas as pessoas todos os nossos funcionários têm metas tá para bater eu tenho metas também Primeiro eu vou te falar de metas de negócio, depois podemos falar de metas pessoais ou de planejamento de carreira, tá? Gente, todo emprego que vocês forem arrumar, vocês vão ter metas. Mesmo se você tiver o seu próprio negócio, você vai ter metas suas que você fez com você mesmo. Mas se você entra numa empresa grande, você tem um cascateamento de metas. Então. Como que isso se define? Você tem lá o conselho ou o board da empresa, que define a direção para onde a empresa vai, né? que é um reflexo do que os investidores querem, do que os acionistas querem. Então a empresa vai para lá. Como isso se cascateia? E você tem as metas coletivas e você tem as metas individuais. Cada empresa tem o seu método de fazer isso. Tem gente que coloca mais peso numa, mais peso na outra. Mas em geral, toda empresa tem uma meta que todo mundo busca em conjunto. Estou falando das vendas da empresa, estou falando do lucro da empresa. Tem empresa que também tem uma meta coletiva de participação de mercado, de número de clientes. Depende do modelo, você mede algo que reflete se você está indo para onde a empresa tem que ir. Tá? É, a métrica é puramente isso. A empresa definiu para onde quer ir, e aí você vai definindo se você está chegando lá. Né? A empresa que eu trabalho ela tem metas que vão nessa direção aí. Então eu tenho meta de eu tenho meta de vendas, eu tenho meta de participação de mercado, eu tenho meta de imagem de marca e eu tenho meta de lucratividade. Essas são as minhas metas de negócio, tá? Eu também sou cobrado pela forma como eu atinjo as metas, que são as minhas competências, a minha habilidade de liderança, a minha habilidade de comunicação, a minha habilidade. A gente tem uma, uma série de competências que refletem a sua forma de fazer e que isso é medido pelo feedback das outras pessoas. Elas dizem se eu estou batendo, se eu estou melhorando como profissional ou não, tá? Então eu tenho essa avaliação. E por último eu tenho as minhas metas pessoais, né? as minhas, eh, os meus objetivos, o que eu gostaria para a minha vida, que tem a ver com a apresentação que eu fiz para vocês aqui. Aonde eu quero estar? Que lugar eu quero estar daqui a cinco anos, daqui a dez anos? E no meu caso, gente, posso dizer para vocês que isso não é um cargo, não é um salário. Não é uma função específica. Mas eu gostaria de daqui a 5, 10 anos, estar influenciando positivamente cada vez mais pessoas. E eu tenho a minha leitura do que é isso. Né? Isso é algo muito pessoal. E aí eu tenho os meus desejos, né? os meus os meus sinais de que eu estou chegando lá, que de alguma forma pode ser visto como metas. Mas, pessoalmente falando, eu não tenho algo que é tão rígido, tá? Eu não, ter, eu não gosto de ter assim. Ah, eu vejo, muitas vezes eu tenho aqui um, um. Sempre bato café com os nossos estagiários e tal. Eu falo, não, João, eu quero ser gerente antes dos 30, diretor antes dos 40, presidente antes dos 50. Eu vejo idades sendo colocadas em metas assim. Eu não tenho isso. E eu não recomendo que a gente faça isso, tá? Mas eu recomendo sim que de tempos em tempos você faça o seu balanço, pessoal. Eu estou avançando? Eu estou satisfeito com o ritmo que eu estou avançando? E por que, que eu não coloco idades? Porque eu aprendi, gente, com o tempo, que a caminhada é mais importante do que o destino onde você vai chegar. Mais importante do que chegar em tal cargo, com tal idade, é você chegar pronto, é você chegar achando que valeu a pena a caminhada, é você chegar achando que foi legal chegar lá. E talvez no meio do caminho você fale: quer saber? Eu acho que na verdade não é exatamente isso que eu queria. Eu queria eu era outra coisa. Então não se coloque metas tão rígidas, não se não se puna. Lembre que você tem uma caminhada para aproveitar e isso é mais importante do que o destino onde você vai chegar, no meu ponto de vista. eu gosto de falar muito sobre a galera amar a jornada, né? Olhar é o processo com um carinho, porque é o processo que dali que a gente aprende um monte de coisa e tal. Galera, é o seguinte, vamos para as perguntas. E a primeira pergunta é da Bárbara. João, como você vê a questão de aptidões? Você sempre quis fazer marketing ou foi se encontrando na sua trajetória? É até uma curiosidade, né? Você fez ADM e aí foi seguindo para marketing ao longo da jornada, né? Como é que foi isso? Na época do vestibular... Bom, em resumo, eu fui descobrindo durante a jornada, tá? Mas na época do vestibular, eu queria... Eu estava na dúvida entre arquitetura e publicidade. Então, parte de mim gostava do mundo do, de, de inventar plantas e desenhar coisas, e a outra parte de mim gostava de vender é, produtos, alimentos, principalmente. Eu gostava muito de propagandas de comida. Olha que coisa legal onde eu cheguei. Mas eu tinha essas dúvidas. Eu acabei indo para a ADM, justo porque a ADM é visto como um negócio onde você pode ter múltiplas opções, mas significa que eu desisti da arquitetura na época do vestibular. E aí, publicidade, marketing. Ah, de repente eu vou gostar de outra coisa, eu vou fazer a DM que é mais amplo. No meu primeiro emprego, vocês já viram que eu não comecei em marketing, quer dizer que eu não estava tão determinado assim, porque eu gostava muito de exatas, né? As matérias que eu ia melhor, disparado no colégio, no vestibular, era matemática, física, essas coisas mais exatas. E as que eu ia pior eram as de humanas, história, eu tinha mais dificuldade de decorar coisas históricas, até hoje, tá? Então esse era, esse era o dilema. Putz, mas marketing é de humanas, né? Administração é de humanas. Será? Se naquele momento eu fosse fazer um teste vocacional só baseado nas minhas matérias, eu teria feito engenharia. Mas eu fiz ADM. E com o tempo eu comecei em finanças, falei, ah, tem a ver com exatas, vou começar aqui. Só que, que eu descobri? Que eu tenho um lado muito criativo, que é por isso que eu pensava em fazer arquitetura e publicidade. Eu tenho um lado muito criativo também e que o lado de exatas que eu tenho que é forte, se eu seguisse na área de exatas ele nunca seria um diferencial porque as pessoas em finanças todas eram ótimas de exatas. Foi cara, isso aqui vai ser assim na minha carreira eu vou ser só mais um. Agora se eu for para o marketing, aí eu vou conseguir explorar o meu lado criativo e eu tô vendo que o que eu tenho de fortaleza de exatas vai ser um diferencial em marketing. E foi assim que eu confirmei a minha vontade de ir para marketing e até hoje eu acho que isso aí tá certo mesmo. Só que eu precisei ter uma jornada onde eu fui confirmando isso, tá? E eu fui passando por produtos diferentes, categorias diferentes, estilos de empresas diferentes, até achar um estilo de empresa e uma categoria que eu gosto muito que, é o que eu estou hoje aqui. Então eu fui sim experimentando, me permitindo conhecer e vendo aonde eu tenho aptidão. Mas a dica que eu te deixo é: seja bem sensível a olhar aquilo que você faz bem, aquilo que você faz melhor que a média. Tem grande chance de ser uma área de trabalho onde você vai ter mais facilidade e você vai gostar do que você faz. Eu sou totalmente contra, gente, esse papo de que ache uma coisa que você gosta de fazer e você nunca mais vai precisar de trabalhar. Gente, não existe. Eu não, não adoro tudo que eu faço. Eu tenho um monte de coisa chata que eu faço aqui. Qualquer emprego vai ser assim. Mas se você achar algo onde você se sente útil, isso aí me enche de significado. Porque eu me sinto útil. E a utilidade tem muito a ver com eu conseguir fazer com excelência o meu trabalho que tem a ver com as minhas aptidões. Do Micael Almeida. A mente de uma pessoa de marketing opera 24 por 7. Como você controla isso em seu work-life balance? The... Concordo plenamente, gente. Eu penso em vender McDonald's o tempo todo. Só que, assim, isso não pode ser algo que me impeça de ter um tempo em família, de ter um tempo com os meus filhos, que me, que me tire prazer da vida, entende? É, eu, eu, eu fiz um, um, uma ideia de carreira que era assim: eu vou trabalhar mais horas até eu ter filhos. Depois que eu tiver o primeiro filho, eu vou maneirar um pouco que eu preciso ter um equilíbrio melhor. Eu tô com a minha esposa já faz 20 anos, gente, entre namoro e casamento, tá? Então ela me conhece desde quando eu comecei a trabalhar. A gente tá junto. Sempre consegui ter um tempo de qualidade com ela, ter um tempo de qualidade para as minhas coisas pessoais, para minha família, para minha vida, para o meu, para cuidar da minha saúde, meu lazer. Depois que meu filho nasceu, aí eu dei uma ajustada nessa carga, porque eu quero ser um pai presente. Então, ainda que eu fique o tempo todo tendo ideias e pensando e brincando com o McDonald's ao mesmo tempo que eu não, não tenho um problema de num sábado ter uma ideia sobre McDonald's e anotar, e eu tenho um grupo de WhatsApp comigo mesmo, é isso que eu faço. Eu tenho um, um grupinho lá que é só eu e eu fico mandando tudo lá para mim mesmo. Então eu sou a máquina de gerar pensamentos de como fazer para vender mais McDonald's. Mas fica lá. E eu não, não me incomodo de, de fazer isso num sábado. Mas, ao mesmo tempo, eu também não me incomodo, e a empresa me permite isso, de, no meio do horário do trabalho, eu conseguir pensar, me dedicar em algo pessoal, ou ter que sair mais cedo para buscar meus filhos na escola, ou ter que fazer alguma coisa pessoal. Então, eu consigo ter uma, uma, uma vida que não é tão assim, ah, tem a hora do trabalho, tem a hora do não trabalho. Não, sou eu. Eu gosto de trabalhar, mas eu também gosto de estar com a minha família, eu gosto de, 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 de fazer tudo. E assim eu vou equilibrando, né? é, tendo os principais pilares da vida bem feitos, não esquecendo do pilar da espiritualidade, como falei para vocês também, que é muito importante para mim. Boa. A gente tem aqui dar Rafaela agora. A gente tem mais quantas perguntas, só para a galera saber, mais uma, mais duas? Top. Você acha importante a visualização do que quer realizar, não só a longo prazo, mas diariamente? E o que você pensa sobre comemorar as pequenas conquistas? Mano. Super, super. Eu acho que é uma questão mesmo de dia a dia, tá? Quando eu falo para vocês que eu eu, eu eu faço esse momentinho de manhã, quer dizer que, no fundo, o que eu tô falando é que eu tô pensando sobre aquele dia. E no fim do dia, antes de dormir, eu falo: e aí, hoje valeu a pena ou não? Foi legal ou não foi legal? As coisas que fizeram o meu dia ter significado precisam ser reconhecidas no fim daquele dia. Se as coisas vão caminhando conforme eu estava querendo, eu preciso reconhecer e celebrar isso. Agora, se ao longo do tempo também eu estou vendo que as coisas não estão se ajustando, eu preciso ajustar. Né? Olha, eu preciso mudar alguma coisa. Putz, eu tive uma série de dias e de semanas que não foi legal. O que será que eu posso fazer a respeito? Né? Eu não estou batendo minhas metas constantemente e também não estou feliz. E aí? Como eu posso ajustar? melhor coisa que você pode fazer é pensar a respeito, fazer uma revisão com você mesmo sobre as, como as coisas estão indo e pensar em o que você vai mudar em você, na forma como você trabalha, que em geral é muito mais sobre a gente mudar algo na gente do que falar, ah, também a é empresa, né? Olha como é que tá. É muito mais. Pode acontecer também, mas em geral é muito mais sobre como a gente mudar algo na gente para ajustar aquilo que está acontecendo. Então eu faço uma uma avaliação de desempenho entre aspas né comigo mesmo frequentemente maneiro eu, eu tenho teste, né eu uso tudo isso para poder controlar minhas testes diárias pessoais e tem lá agradecer tenho lá meditar tem lá as coisas inclusive agora estou trocando mas eu tenho uma cartolina ali no meu armário que tem várias, é, vários desenhos né do que eu quero conquistar a longo prazo e aí, a proposta é eu conseguir visualizar aquilo ali todo dia né? E de fato a estou, estou conquistando, então eu vou retirando dali e vou colocando outras coisas. Então é uma forma de eu estar vivendo aquilo ali, o que eu quero, o que eu quero alcançar. É, e uma coisa boba que eu faço, que é para ela saber, é que quando acontece alguma coisa legal, a gente fechou um cliente super bacana, a gente, sei lá, acontece alguma coisa, é, eu me dou uns mimos, né? Sei lá, eu saio para almoçar no dia e aí eu vou almoçar em um lugar diferente, assim ou então uma coisa que eu gosto. Então são, meus, seus, são os meus quick wins, né? Então eu pego e faço ali para poder ficar mais tranquilo, mais feliz. Agora a pergunta da Carol, Carolina Araújo. João, você teve frustrações em alguma estratégia de marketing que não teve muito retorno? Como você lidou com isso? Claro, gente. Poxa, a gente tem campanhas que dão certo e campanhas que não dão. É, tem campanhas que não deram certo porque o cliente realmente não gostou. E também tem clientes que não dão certo porque. Gostou demais. A gente vai lá e faz uma piscininha de cheddar, era para durar um mês, durou três dias. Né? Ah, mas João, você está se frustrando com um negócio que foi sucesso demais? Não, no mundo corporativo, isso é um erro tão grave quanto sobrar produto, porque a gente perdeu a oportunidade, a gente investiu demais por trás de um projeto, não precisava. Então, muitas vezes, gente, a gente se frustra por fazer um negócio que não deu certo. Eu já lancei um produto no Brasil quando estava na PIG que foi um tremendo fracasso. Era um clareador dental chamava Crest White Strips. Era tipo um band-aid que você coloca no dente para fazer um clareamento dental em casa, sem precisar ir ao dentista. Nossa, investimos um monte naquilo lá, foi totalmente por água abaixo. E já aconteceu isso muitas vezes, tá? Mas o que é importante? Importante é você estar alinhado com o seu gestor, com a sua gestora, sobre as expectativas do seu projeto. É você conseguir aprender sobre aquilo que não deu certo. É você acertar mais do que erra. E que isso não te consuma como frustração. Ah, o erro ele tem que gerar em você uma energia positiva de falar: na próxima eu não vou errar. E não de falar: ah, eu sou um perdedor, eu não sei fazer. Não, isso está te deixando agora uma pessoa que vai saber acertar mais, porque você já sabe como não fazer. importante só é acertar mais do que erra, para você se motivar com os acertos também. Bom, para a última? Última, vamos nessa e da Fabi. Polêmica, haha. João, o que você acha do fato de atualmente concorrente de vocês estar vira e mexe atacando o MEC em suas campanhas? É, esse, é um, esse é legal, assim, porque acaba que é uma concorrência, mas acaba que todo mundo se conhece, né, no final do dia, tipo, gestores e tal, mas troca aí, fala aí, João. Pô, não estreando tá? essa pergunta, todo mundo sempre me faz. Mas, gente, a gente adora uma provocação, a gente adora uma provocação. Mas a provocação que a gente mais gosta é a provocação que realmente importa, que é provocar o cliente, o consumidor. A gente não tá aqui para é, ganhar de um concorrente, entende? A gente está aqui para satisfazer o cliente. Essa. É a pessoa que precisa ser provocada. Então, cada empresa no nosso mercado tem a sua estratégia. Isso é um grande jogo de xadrez, que cada um joga o seu jogo. Mas o objetivo final aqui é deixar o cliente feliz e satisfeito. Então, se um concorrente tem uma estratégia de só falar de preço baixo, outro quer falar de produtos que ele acha que são mais saudáveis, o outro quer ficar fazendo brincadeiras com a gente, isso são puramente estratégias que cada um tem nesse jogo. Que é um grande jogo chamado Quem vai encantar e conquistar o cliente. E acho que nesse jogo as provocações que a gente tem feito para os clientes têm ido muito bem, gente. Porque hoje a gente é disparado a marca líder de mercado. Para chegar no nosso tamanho, você precisa somar o segundo, terceiro, quarto colocado juntos. Como líder, a gente tem que olhar para frente, para o desenvolvimento do mercado, para o cliente. A gente é a marca mais amada, mais consumida, preferida do Brasil. Então, é para o cliente que a gente está olhando, é ele que a gente quer provocar, gente. Está tudo bem. Maneiro demais. Uh, a Patrícia botou que amava as fitas clareadoras, João. Uma uh, cliente encontrada. Diego, eu queria te agradecer muito por esse convite. Muito obrigado aqui por, pela, pela participação. E quero desejar tudo de bom aí para vocês, gente. Quem quiser manter contato comigo, eu tento responder todo mundo que me escreve lá, ou no LinkedIn, no Instagram. Pode me adicionar, que vai ser um prazer conversar com vocês, tá bom? É isso que eu ia João. É o quê? João branco em tudo, né? Pra galera poder te procurar no LinkedIn, no Instagram. Arroba, arroba fala João Branco no Instagram, Tope. no LinkedIn também, dentro do esquema deles lá, vocês vão com certeza me achar. Incrível demais, incrível. Galera, acompanhem o João, tem muito conteúdo, fora que ele tem várias colunas por aí, então tem muita coisa, conteúdo rico para vocês poderem se aprofundar. É, João, super obrigado pelo teu tempo, por todo o ensinamento, foi incrível demais. É, e galera também que assistiu seguinte. A próxima live é s 5, a gente vai estar com a, com a Paula Benevides, que é a CHRO, que é a VP de Gestão lá da Raizen, e com a Ilana, que é head de pessoas lá da Ambev, tá? Assim que a gente fechar aqui, vocês vão receber, vai aparecer na tela o QR Code para vocês poderem pegar o certificado. E a gente também vai pinar o link no chat para vocês, que não conseguir pelo QR Code, só clicar lá, vocês vão preencher e aí, vocês vão receber lá direitinho para poderem pegar esse certificado. Tá? Obrigadão, João, de novo. Obrigado, Valeu. gente. Vejo vocês na próxima live. É chamado para as entrevistas? Então é o seguinte: eu descobri um curso de currículo gratuito. Escreve no Google Comunidade do Estágio. Vai nesse primeiro aqui. Clica aqui. E tá lá. Broken Tuesday, I was through with hoping Wednesday, my empty arms were open Thursday, waiting for love. Faça isso quando você se sentir inseguro para uma entrevista. Se um amigo seu chega para você e fala que tá inseguro, você vai falar que ele é top, que ele consegue, que ele é demais. E por que que você não fala isso pra você? Da próxima vez, fale isso pra você também. I was running through the six with my walls. Yeah! Six oi, eu preciso de um emprego, por favor. Você tá contratado, mas você precisa do meu nome, do endereço. Uh, não, você começa na segunda. Oi, eu estou procurando estágio e eu tenho graduação, MBA e aqui estão minhas referências. E eu é não tenho aí. Cinco perguntas padrões de uma entrevista de emprego. Na 1, um, prepare um pitch de três minutos para falar de você, vai te ajudar bastante. Na 2, não fale que o seu defeito é perfeccionista. Por favor. Na 13, é muito importante você saber bem da empresa os valores para onde ela está caminhando. Vai te ajudar muito. Na 4, talvez um ato de você fazer alguma ferramenta de autoconhecimento ou um SWOT pessoal pode te ajudar, tá? E na 5, explore o que você está almejando, para onde você está caminhando na sua formação acadêmica, para fazer uma pós-graduação, um MBA. fica à vontade.